Silva. Leandro da Carla Silva. Então eu conversei com ela pela internet. Ela disse que é de outro relacionamento, né? Outra mãe ela. É, de outra mãe. É quando era solteira. Era mais velha do que a Leiliane. É. Que é a filha da é Rosa não, como é que é? A sua cama, a sua frieza de andar. É paciência. Isso é paciência. Não, e tem que gente chegar nas pessoas. Ela não veio, mas ela pediu pra uma amiga dela aqui ficar 2 dias procurando aquele livro pra achar esse documento aí. Agora tá fácil. Eu cheguei lá e já sabe, já vai na folha certa. Que ali, você pegando ali, já tá o nome do livro, a folha. E tá tudo, tem a data que morreu, a hora, que ela morreu 5 horas da manhã, ou é da tarde, não sei, é o dia. Eu não sabia nada, só sabia o nome. Não sabia nem o dia que tinha falecido. Então, sabe o dia, o ano, a hora, o livro que tá registrado lá. Então tá fácil. Então, assim aí procurou lá em Presidente Prudente do meu avô, que é marido dela. Eu não sabia que ele tinha morrido com 32 anos de idade. E também eu estou procurando aqui em Gaci.